Está prontinho, prontinho. Dois pacotes de cimento de cola. Dois pacotes de 20 quilos. De 20 quilos. De uma, duas, três. E... mais esse, faltando 4 para inteirar 3 paredinhas. Tem 12 cada uma, são 36, são 40, 44, 10, 20, 36, 36, 38, 44, 44 baianos de 30, de 29 por 19 por 14, são os baianões, deu? Dois pacotes de cimento e cola. Fiz toda essa parede aí, conforme vocês podem ver. Olha lá. Tá certo? Olha lá. Mais reto possível, né? Para que não dê trabalho para poder assentá-lo. Vou passar. Aí tá o Rodrigo. Tá aí o Rodrigo hoje. Hoje é segunda-feira. Hoje os meninos mais novos não vêm. Estão descansando aí, fazendo outros afazeres aí, indo ao banco, indo pagar contas. E só amanhã mesmo, segunda-feira eles não trabalham. Tá aí o Rodrigão aqui fazendo nosso trabalho. Tá aí. Ficamos assim. Dê o seu sim, inscreva-se no nosso canal, esteja com nós. Paredes em blocos. Isso para resolver a situação do vizinho. Certo?